visitando a minha cidade aqui na Itália. Para ficar melhor e o vídeo não ficar muito comprido, vou deixar no link da descrição do vídeo os sites onde vocês vão poder conhecer melhor ainda a cidade. No 2012, a minha cidade foi nominada, né? Cidade Florida, tá aqui escrito no 2012. Esses são os cartazes da autoestrada, então, que vai para Trieste, Udine e Veneza. Oi, você que queria conhecer o lugar onde moro aqui na Itália, te mostro hoje. San Donato di Piave se chama a minha cidade, na província de Veneza, na região Vêneto, sudoeste da Itália. Muito bonita a minha cidade, organizada, limpa, e podem pegar estrada daqui para Jesolo. Jesolo Beach é uma praia muito famosa, eu tenho vlogs nela e vou deixar o card aqui em cima para você ver. Daqui da minha cidade para o aeroporto internacional de Veneza, o aeroporto Marco Polo, tenho vídeos aqui também, vou deixar no card agora. E vocês chegam aqui em 35, 40 minutos com ônibus, diretamente do aeroporto internacional. Próprio quando você chega na cidade, você já encontra esses cartazes de indicações, tudo muito indicado. Aqui é o Parque Fluvial, onde também tenho vários vídeos aqui no meu canal, que eu vou deixar o card aqui em cima para vocês. A explicação melhor e detalhada eu vou deixar na descrição do vídeo, com o site da minha cidade, para alguém que tenha interesse em conhecer. Essa é a vista da parte inferior do parque. E agora, de carro, eu vou dar uma volta no centro. Eu moro, a minha residência, 2,5 km daqui do centro da cidade. Esta é a catedral, a famosa Chiesa Duomo. Aqui em todas as cidades existe essa igreja, essa catedral, e sempre todas com o mesmo nome, Duomo. Essa aqui é a zona de pedestre, onde são reunidos vários negócios muito elegantes daqui da minha cidade. Essa é uma pracinha que todos os turistas adoram fazer foto nelas. Tem uma pequena fonte e aqui um arco de flores, que agora que estamos na primavera é sempre bem florido e muito bem cuidado. Estamos apenas no começo da primavera. Aqui você vê o teatro da cidade. Não, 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 não.
Este aqui é a Escola Dom Bosco, que funciona também como teatro e cinema em minha cidade. Temos vários cafés onde você pode aproveitar e tomar um cafezinho expresso italiano. Somos circundadas pelo verde dos parques, que temos vários, se eu não me engano, são 7 a 8 parques verdes só em minha cidade. E sempre no centro da cidade a gente tem a rodoviária, de onde você pode ir para Veneza, chegar de Veneza, ir para praias, ir para Treviso e várias outras cidades que colegam aqui a San Donà di Piave. No painel eletrônico que fica fora do edifício, você vê todos os horários onde você encontra táxi à disposição em todos os horários. Aqui saem e chegam os ônibus com todas as plataformas numeradas, muito cômodo, organizado e muito limpo. Ônibus confortáveis, ar-condicionado, rádio e muita limpeza e organização. Aqui nós entramos já na Praça Independência, sempre no centro. Perto tem uma zona de pedestres e tem prédios antigos, mas ela foi reestruturada há 4 anos atrás. Aqui acontecem manifestações, mercados, feiras, espetáculos, e aqui também são reunidos todos os escritórios de entidades públicas, tipo aonde você faz a identidade, aonde você faz seus documentos. É uma praça bem grande e organizada. Os estacionamentos você encontra alguns grátis, mas a maioria é a pagamento com a maquininha e o ticket. Então aproveite para caminhar muito. Este é o centro comercial da minha cidade, podemos chamá-lo shopping, pois dentro temos um grande supermercado e várias lojas de roupas, sapatos, acessórios, maquiagens, várias marcas famosas, praça de alimentação, e ao lado temos esse grande magazine de eletroeletrônicos e o cinema bem pertinho daquela ponte onde entramos para a cidade, ou seja, embaixo desta ponte, na parte terrestre, nós temos o cinema Cristal.